Oi, amigos e amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo ótimo. Na aula de hoje, eu vou ensinar vocês a fazer um colete ou pullover feminino adulto, muito fácil e rápido de fazer. Essa parte aqui que eu fiz, olha, é a parte das costas. Essa parte aqui, ó, é a parte de cima. Aqui é a parte que vai o pescoço. E eu vou ensinar vocês o passo a passo da parte da frente, que é a mesma coisa. Só vai mudar lá em cima uma carreirinha ou duas, talvez. E olha, a gente começa aqui pela barra e nós temos que ter duas partes iguais a essa, tá bom? Eu vou mostrar para vocês os materiais que eu estou utilizando para fazer esse pullover, tá? Eu comprei, gente, 5 novelos dessa Lã Pinguim. É a Flash, ela vem com 100 gramas, tá? Ela tem 200 metros. Essa cor é a 6042. Eu comprei 5, ainda não sei se vai dar, porque eu vou fazer ele com gola alta. Então, tudo depois, no comecinho da descrição do vídeo, eu coloco quantos novelos, na realidade, eu usei, tá? Nós vamos precisar também da tesourinha. Nós vamos precisar de marcadores. Uma agulhinha de tapeçaria, para unir as duas partes. E a agulha que eu vou usar é a minha de 6 milímetros. Vamos lá então, pessoal, começar com a nossa aulinha. Mãos à obra aí e pedindo a Deus que nos ajude, né? Que faça com que tudo dê certo nesse vídeo também. Bom, gente, para a gente começar a fazer esse pullover, o que que a gente vai precisar fazer? Nós vamos medir a circunferência do nosso quadril, tá? E vamos dividir por 2. Aí, essa divisão por 2, vocês vão pegar a primeira parte, tá? Vamos supor, a minha aqui, a primeira parte deu 42. Então, olha, eu medi 84 centímetros do meu quadril, tá? Então, a primeira parte e a segunda parte, cada uma vai ter que ter 42 centímetros. Tem que ser as duas iguaizinhas, por isso, quando vocês começarem a fazer a primeira parte, vocês já vão anotando quanto que foi, quantos pontos vocês fizeram para fazer a primeira parte, vão anotando tudo direitinho para que a outra parte fique igualzinha, tá? Então, aqui, gente, nós vamos começar com um cordão de correntinhas. A gente vai começar a fazer a laçadinha inicial. Puxo bem esse primeiro pontinho aqui para fechar bem e ficar bem firme. E aqui, gente, para dar os meus 42 centímetros e ficar igualzinho à outra parte, eu vou fazer um cordão de correntinhas com 56 correntinhas, ó. Uma, duas, três, 4, 5, 6, 7. Eu vou fazer as minhas aqui, aí depois eu volto com vocês. Fiz aqui o meu cordão de correntinhas com 56 correntinhas. Seguro aqui, ó. Faço mais 3. Laçadinha na agulha. Venho aqui, ó. Na onde eu segurei. Vou introduzir a agulha e vou fazer o meu primeiro ponto alto. Aqui já estamos com 2 pontos altos, tá? E o restante agora, gente, é para cada correntinha um pontinho alto. Laçadinha na agulha, venho aqui na correntinha e faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, venho aqui na correntinha e faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha,
venho na próxima correntinha e faço um pontinho alto. E aqui, gente, a gente vai colocar para cada correntinha que nós fizemos aqui um pontinho alto. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês. Tô terminando aqui, gente, minha carreirinha, ó. Pontinho alto em cima de correntinhas, só pontinho altos, ó. E aqui o meu último pontinho. Ó, só isso que eu fiz. Pontos altos em cima de cada correntinha da carreira de baixo. Agora, o que eu faço? Eu subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, e aqui, gente, agora a gente vai começar a trabalhar um ponto barra, só que é diferente daqueles que eu ensino aí, tá? Esse vai ter que ser assim, porque eu vou subir com ele aqui do lado também, ó. Tá vendo? Eu fiz ele aqui na barra, ó. Fiz até aqui, ó, de ponto barra. E depois aqui eu subi com três carreirinhas de ponto barra na volta toda e desse lado também, ó. Então, nós vamos começar aqui com o pontinho barra. Laçadinha na agulha, meu primeiro pontinho, ó, esse aqui que eu fiz as correntinhas, eu não vou trabalhar. Eu venho aqui no próximo, vou passar minha agulha aqui atrás, ó, atrás do pontinho. Vou fazer um ponto alto. Laçadinha na agulha. No próximo aqui, ó, agora eu venho por trás dele aqui, ó, vou introduzir a agulha, vou passar aqui pela frente, vou voltar lá atrás, vou puxar e fazer um ponto alto, ó. Então, ele vai ficar um pontinho pego pela frente e um por trás. Laçadinha na agulha, venho no próximo, agora aqui eu faço isso aqui, ó. Passo a laçadinha aqui na frente, puxo um pontinho alto. Laçadinha na agulha, agora venho no próximo, agora eu vou pegar aqui por trás, ó. A mesma coisa, só que por trás. Laçadinha, puxo, puxo e puxo. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo, agora eu vou pegar aqui pela frente. Puxo duas e puxo duas. Laçadinha na agulha, agora o próximo. Tá aqui o pontinho, olha, gente, eu viro aqui atrás, ó. Passo minha agulha assim, por trás, puxo, faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, agora eu venho no da frente aqui, ó. É a mesma coisa que eu faço na frente, eu faço na parte de trás, ó. Agora, esse aqui por trás, ó. Passo aqui, puxo e faço um ponto alto. Olha, ele vai formando esses relevos aqui, ó. Na realidade, esses aqui são pontos altos em relevo, né? Mas ele ajuda a formar o ponto barra. Agora, esse aqui, ó, eu peguei lá por trás. Agora, esse aqui eu pego pela frente. Tô fazendo bem devagarzinho para vocês verem, ó. Laçadinha na agulha. O próximo é lá atrás, ó. Eu passo, eu laço o pontinho lá atrás, puxo e deixa eu fazer de novo, gente, porque eu tô olhando aqui na câmera, eu me perco um pouquinho. Laçadinha na agulha, ó. Vem aqui por trás, eu seguro assim, ó. Puxo, puxo duas e puxo duas. Laçadinha na frente, agora eu pego aqui pela frente, ó. Laçadinha na agulha, agora eu vou lá no pontinho lá atrás, ó. O de trás é mais complicadinho, mas é porque a gente tem. Eu tô olhando aqui na câmera, ó. Agora por trás, ó, eu viro o trabalhinho, passo a agulha aqui, seguro, ó, eu seguro assim para não escapar o ponto, puxo duas e puxo duas. E a gente vai fazer isso aí até
Aqui o último pontinho, tá? Aí depois eu volto com vocês na hora que eu tiver acabando aqui. Tô terminando aqui, ó, meu trabalhinho. Pego aqui pela frente. O próximo é por trás. E o próximo aqui pela frente. E aqui, gente, tá as correntinhas que a gente iniciou. Laçadinha na agulha, venho na primeira correntinha aqui, ó, pego e faço um pontinho alto. O meu primeiro ponto alto daqui, ó, ele é sem pegar nada, é só as correntinhas que a gente sobe. E aqui no final também a gente termina com um ponto alto normal. Três correntinhas, viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha. Agora aqui, gente, esse aqui, ó, nós pegamos pela frente. Agora ele vai ficar por trás, nós vamos pegar ele aqui, ó. Tá? Nós vamos acompanhar como está o ponto. Ó, laçadinha na agulha, voltando aqui, ó, passo aqui por trás, seguro assim, ó, aí fica mais fácil de fazer, tá? Ó. Agora, o próximo é pela frente, é a normal, passa aqui, pega ele normal. Laçadinha na agulha, o próximo aqui tá aqui atrás, ó, eu venho aqui atrás do trabalhinho, puxo, faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, o próximo tá pela frente, passo aqui a agulhinha, seguro o trabalhinho e faço outro pontinho alto. Laçadinha na agulha, ó, que tá aqui atrás, ó. Ele ficou lá atrás, o pontinho, a gente passa a agulha nele lá atrás, vem e faço um ponto alto. Um ponto alto, laçadinha na agulha. Agora esse aqui tá pela frente, ó. Vem aqui, facinho, seguro e faço outro pontinho alto. Laçadinha na agulha. Agora esse aqui tá lá atrás, ó. Viro aqui, venho aqui atrás, seguro assim, ó. Puxo, puxo e puxo. Laçadinha na agulha. Esse tá pela frente. Agora eu faço assim, laçadinha na agulha. Agora eu venho aqui atrás, ó. Puxo. Puxo. Agora eu venho aqui pela frente. E assim eu vou fazendo até chegar lá no finalzinho. Então, aqui vocês podem ver que eles vão ficando todos em relevo, ó. Tanto de um lado quanto do outro, ó. Tá vendo? Então, vamos continuar mais um pouquinho aqui, ó. Laçadinha na agulha. Esse último aqui, ó, eu peguei por trás. Agora, esse é pela frente, ó. Laçadinha na agulha. O próximo é lá por trás, ó. Passo por trás do pontinho, puxo, tiro duas, laçadinha na agulha, agora é da frente. Puxo, tiro duas, laçadinha na agulha, pego lá por trás, duas, duas, agora é pela frente. Tá? Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês. Tô terminando aqui, ó, a carreirinha de, a segunda carreirinha, né? Ó, peguei o último aqui por trás. E aqui, ó, não pode esquecer que tem as correntinhas, tá? Na terceira, de baixo pra cima, ou na primeira aqui, ó.
Você tem que introduzir a agulha, puxar e terminar com um ponto alto, ó. Aqui, ó, contando com a primeira carreirinha de pontinhos altos, eu fiz três, né? E de ponto barra eu fiz duas. Então, agora, gente, eu vou começar a próxima para mostrar para vocês. E daí, olha, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco. Não, aqui eu tô pegando outro lugar, peraí. Uma, duas, três, quatro, isso mesmo. Cinco carreirinhas, quatro carreirinhas de barra e uma que foi a primeira de pontinho alto só, tá? Então, aqui, ó, é tudo igual, subo três correntinhas, viro meu trabalhinho. Esse primeiro pontinho aqui, ó, já tá pela frente, então, a gente vai continuar pegando ele pela frente. O segundo é lá atrás, ó. Pela frente. E pegando o pontinho por detrás, ó. O próximo eu peguei pela frente. E o outro lá por trás. Então, gente, eu vou fazer as minhas carreirinhas aqui, ó. Pra ficar igual a essa aqui, essa barra aqui. Aí depois eu volto pra vocês, pra ensinar. Mas é bem fácil, gente. Eu não trabalhei o ponto aqui no meio, porque eu achei já a linha bastante estampada, tá? Então, pra fazer trabalhinho, eu acho que ia ficar muito cheio de informação. Então, eu trabalhei aqui mesmo, ó, essa parte, todinha aqui, ó, de pontinhos altos só. E fiz o pontinho barra aqui do lado, dos dois lados, tá? Igual esse que a gente tá fazendo na barra, eu fiz os lados. Por quê? Porque depois eu vou juntar eles, eu vou deixar uma cava bem larga aqui e vou juntar daqui para baixo só. Tá? Por quê? Porque eu quero bem abertinho dos lados. Mas a gente vai fazer tudo juntinhos, todos os passo a passo, tá bom? Então, eu vou fazer a minha aqui, aí depois eu volto com vocês para dar continuidade e começar a fazer aqui, trabalhar esses pontos aqui. Bom, gente, ó, já tô terminando aqui a minha última carreirinha. Fazendo meu último pontinho aqui, ó. E aqui, gente, não pode esquecer de terminar aqui na primeira correntinha de cima para baixo, fazer um ponto alto, tá? Ó, ficou do mesmo tamanhinho, ó. E aqui, gente, deixa eu mostrar para vocês e falar também. Para fazer essa parte da frente aqui, foi um novelo e meio, tá? E ó, o que tem do segundo novelo que eu comecei a fazer essa barra aqui, ó. Então, foi até que bastante lã, né? Deixa eu medir aqui para vocês terem uma ideia do meu quanto que ficou, para vocês terem uma ideia de quanto calcular de lã. O meu, a parte aqui, ó, deixa eu passar, ó. Ele ficou com aproximadamente 45 centímetros, tá? E de altura, aí a altura vocês fazem a altura que vocês quiserem, tá? Deixa eu pôr aqui. Ficou, gente, com aproximadamente, ó, 55 centímetros. Tá? Isso para vocês terem uma noção do tamanho do meu aqui, quanto que foi de lã.
E aqui, ó, que é a carreira dos ombros, a última carreira das costas, eu fiz só até uma parte, ó. Aqui eu deixei sem fazer e aqui eu fiz a outra parte, tá? Mas nós vamos fazer tudo isso juntas. Bom, cheguei aqui no final, fiz o meu último pontinho, faço aqui, ó, três correntinhas, viro o meu trabalhinho. Gente, aqui, ó, se você começou esse ponto, o primeiro ponto pela frente, é assim que vai ter que ser, tá? Ó, então, eu pego ele aqui pela frente, faço um. Vou pegar o segundo por trás. Vou pegar o terceiro aqui pela frente. Continuando aqui, gente, que eu parei para atender o telefone, dá uma raiva que ninguém fala nada, né? Então, aqui, ó, peguei o terceiro pela frente, o quarto por trás. O quinto pela frente e o sexto por trás. Então, gente, aqui para começar a fazer as carreiras do pullover, nós vamos fazer assim. Nós vamos ter que ter três pontinhos de um lado pego por fora e três do outro lado também. Então, sempre que vocês forem começar aqui, vocês contam seis pontos pegos. Três pela frente e três por trás, que daí dá certinho, vocês não vão esquecer nenhum pontinho. Venho aqui, ó, no primeiro pontinho, depois que eu fiz as laterais, ó, essa aqui vai ser uma lateral minha. A gente vai fazer pontinho alto em cima do pontinho barra da carreira de baixo, ó. É só pontinho alto, gente. É muito fácil de fazer esse pullover. Ele fica muito bonito. Eu confesso que achei assim a lã um pouco trabalhada demais, tá? Mas eu acho que numa lã lisa, isso aqui ficaria maravilhoso. Depois de terminado, vocês vão ver. Ou uma lã que fosse degradê, não assim. Tão colorida assim, né? Eu achei ela um pouquinho assim colorida demais. Então, ó, um pontinho alto para cada pontinho. Eu vou fazer o meu aqui até ficar faltando os três pontinhos aqui, ó. Que aí eu volto com vocês para ensinar a fazer o outro lado lá, tá bom? Fazer mais um pouquinho aqui, ó. Pontinho alto. Não esqueça de pegar nenhum pontinho, tá? Ó. Gente, eu tô chegando aqui no finalzinho, olha. Então, eu vou deixar essa e essa aqui, eu vou fazer igual, tá? Então, para que atrás fique com três também, a gente tem que começar, ó, vou terminar o último pontinho alto normal. Então, aqui, ó, se a minha terceira é essa, se as três minhas daqui, então eu tenho que começar a pegar nesse daqui de trás, ó, fazer mais um pontinho aqui. Pra dar certo de ficar três de um lado e três do outro. Então, olha, a minha primeira é aqui, eu vou começar aqui, ó. Pegar por trás aqui. Depois vocês vão ver lá atrás que ficou com três, olha. Um pela frente, um por trás. Dois, eu vou fazendo assim para mim não me perder. Três, pego por trás, ó, o terceiro. O quarto pego pela frente. O quarto eu peguei pela frente, laçadinha na agulha. O quinto eu pego por trás.
O sexto ponto eu pego pela frente. E aí eu faço para terminar em cima da correntinha um pontinho alto. Então, olha, eu fiquei com três aqui na frente e três pontos em relevo atrás, tá? Agora aqui eu subo três correntinhas. Viro meu trabalhinho, deixa eu dar uma acertadinha aqui na minha câmera. Viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha. Esse primeiro aqui, ó, que eu vou começar, tá lá atrás, ó. Então, da laçadinha na agulha, eu venho aqui atrás, ó, pego ele. Primeiro. Primeiro. Agora, aqui, ó. O meu segundo ponto é pela frente. Segundo. O terceiro é lá atrás, ó. Terceiro. Que às vezes a gente esquece de pegar um. O quarto pontinho. O quinto lá atrás, ó. E o sexto aqui na frente. Assim, gente, vocês não vão se perder, tá? Ó, fica uma, duas, três aqui e um, dois, três atrás certinho. Laçadinha na agulha, agora é pontinho alto em cima de pontinho alto. Eu vou fazer o meu aqui. E a hora que eu tiver chegando nessa outra parte aqui, ó, eu volto com vocês, tá bom? Olha como que tá ficando. Bom, gente, ó, tô chegando aqui no final. Aqui, ó, é o meu primeiro ponto em relevo, o segundo em relevo, pego pela frente, o terceiro. E aqui atrás também tem os três. Então, vamos lá, vamos fazer mais essa carreira. Bom, aqui eu tenho mais um pontinho antes de chegar nele. Eu faço o ponto alto normal. Então, aqui, ó, primeiro ponto pego pela frente. O segundo, eu vou aqui por trás, ó. O terceiro vem aqui pela frente. O quarto eu vou lá por trás. O quinto eu venho aqui pela frente. E o sexto, olha, tá escondidinho aqui antes das correntinhas. Eu pego lá por trás. Então, assim, olha, gente, a gente não se perde, olha, eu fico com três pontos em relevos pego pela frente e na parte de trás também, ó, um, dois e três. Venho aqui nas correntinhas, introduzo minha agulha aqui, ó, e termino com um ponto alto. Subo três correntinhas para a próxima carreira, viro meu trabalhinho. Aqui, o meu primeiro ponto está pela frente, nós vamos pegar o primeiro. O segundo é pego por trás. O terceiro pela frente. O quarto por trás aqui, ó. O quinto pela frente. E ó, o sexto não pode esquecer, por isso que eu conto sempre. Pego aqui por trás, ó, porque quando ele fica lá atrás, a gente acha que acabou. E não acabou, ó. Então fiquei com três pontos relevos aqui, ó. Um, dois, três e um.
Aqui, ó, um, dois, três, tá? Assim não tem como errar. Eu venho aqui, ó, esse aqui é o que eu peguei por trás, venho no próximo aqui, ó, e é pontinho alto, em cima de pontinho alto, agora é normal. Até chegar lá do outro lado. Olha, gente, eu já tô quase acabando o segundo novelo, tá? Então, vamos continuar aqui. Eu vou continuar. E a hora que eu estiver chegando de novo lá nos últimos três pontos em relevo, daí eu volto com vocês. E depois, gente, é só continuar assim na altura que vocês querem. Tô chegando aqui, ó, no pontinho, ó, no primeiro pontinho. Ainda eu tenho um pontinho aqui para fazer alto normal. E esse meu primeiro aqui, ó, é pego por trás. Então, eu vou lá por trás, passo, faço o meu primeiro. O segundo é aqui pela frente. O terceiro é lá por trás. O quarto aqui pela frente. O quinto ponto alto por trás. E o sexto ponto alto pela frente. E o último aqui, eu trabalho o último ponto alto nas correntinhas. Eu vou ensinar mais esse comecinho. E aí, é só seguir repetindo tudo isso. Ó, o meu primeiro aqui, eu fiz, quando eu acabei aqui, eu fiz pela frente. Então, agora, ó, nós vamos pegar ele lá por trás. Passo a agulha. Esse aqui, ó, peguei lá do outro lado eu peguei por trás, agora eu tô pegando pela frente. Esse outro aqui lá por trás eu peguei pela frente, agora que eu tenho que pegar por trás. Agora esse pela frente, o próximo por trás, tá vendo? E o último aqui pela frente. Então, eu fiquei com um, dois, três, e aqui eu fiquei com um, dois e três. Agora é ponto alto em cima de ponto alto. E chegou lá do outro lado. Fazemos a mesma coisa. Gente, tem bastante gente que já tem experiência em fazer esse ponto. Então, para a pessoa, não, assim, não é muita dificuldade de fazer. Mas tem muitas seguidoras minhas aqui que são novatas no crochê. Então, eu acho que eu tenho que dar atenção para todo mundo. Por isso que às vezes eu explico várias vezes a mesma coisa, para não ficar dúvidas, né, gente? Que a gente também, quando começamos, a gente também tinha bastante dúvida, não sabia muita coisa, né? Eu aprendi o crochê com a minha avó. Minha avó fazia muito, antigamente era muita toalha, né? Tem toalha de crochê feita por ela até hoje. Eu olho e falo, pensar que minha avó fez esse, já morreu há tanto tempo. E é uma lembrança que a gente guarda assim pro resto da vida da gente, né? Uma lembrança boa, saudosa, né? Mas foi com ela que eu aprendi meus primeiros pontos de crochê. E agradeço a ela se hoje eu faço
alguma coisinha em crochê, é graças a ela. Foi minha primeira professora, minha avó, por parte do meu pai. Aqui, ó, tem mais um pontinho. O meu primeiro aqui eu vou pegar pela frente, o segundo aqui por trás, o terceiro pela frente, o quarto lá por trás, ó, o quinto pela frente. E o sexto, ó, tá junto aqui com a correntinha. Pegar lá por trás. E aqui eu faço meu último ponto alto. E terminei a carreira. Gente, agora é só repetição. Eu vou fazer a quantidade que até começar, até chegar no ombro, onde eu quero fazer, vamos falar um dentinho aqui, né? Que nem eu fiz lá, só que na frente eu vou fazer um pouquinho maior. Deixa eu mostrar para vocês aqui, deixa eu contar quantas carreiras eu passei em centímetros. Agora eu vou contar quantas carreiras eu fiz de pontinhos altos. Então vamos lá. Comecei aqui, ó, uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 carreiras inteiras. E a 36ª carreira foi aonde eu fiz o ombro. Tá? Então, aqui na próxima eu vou trabalhar até essa carreira aqui só e vou deixar duas carreiras pro ombro, tá? Mas eu volto com vocês assim que eu tiver com o meu na altura que é para começar a fazer o ombro, eu volto com vocês, tá bom? Até lá, então. Gente, antes de eu sair, eu queria pedir para vocês, que não são inscritos ainda no meu canal, por favor, me ajude aí, tá? Deixa um joinha aí nos vídeos, vai entrando nos meus vídeos aí, deixa um joinha para me ajudar. Compartilhem aí com seus grupos, nas suas redes sociais. E não esquece de ativar o sininho, né? Porque com o sininho ativado e você inscrita no meu canal, o YouTube te avisa quando eu postar nova videoaula, tá bom? Depois eu volto com vocês. Bom, gente, como eu falei, a parte das costas, eu fiz 35 carreiras aqui, ó, de pontos altos. E a carreira, a 36ª carreira, eu fiz o ombro. A parte da frente, eu fiz 34 carreiras aqui de pontos altos e deixei duas na frente para fazer a partinha do ombro. Então, aqui, o nosso ombro vai ser aqui, ó, tá? Mas nós vamos fazer juntas. Aí, o ideal é que cada um meça a altura que vocês querem fazer, tá bom? Pra ficar uma altura legal para cada um. Bom, gente, agora, para começar a fazer a parte do ombro, nós vamos precisar dos marcadores, tá? Então, é assim. Eu não contei essa parte aqui de ponto relevo. Então, eu contei 13 pontos a partir do primeiro ponto alto que eu fiz aqui e coloquei um marcador. Então, vamos lá, ó. Tirando aqui, ó, que aqui é o
meu ponto relevo, então vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, aqui, ó, é a partir daqui pra cá que eu vou trabalhar. E desse lado, a mesma coisa, ó. Aqui é o meu primeiro ponto relevo, então, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bem aqui no meinho, eu coloco outro marcador. E eu vou trabalhar essas duas carreiras a partir daqui até aqui. E daqui até aqui. Então, como eu tô aqui, ó, e eu não vou cortar a linha, nós vamos começar da onde eu parei aqui e eu vou ensinar vocês. Aqui não tem nenhum segredo, pessoal, é continuar como nós estamos. Aqui continua como estamos fazendo, né? Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho. Vou fazer meu ponto em relevo aqui, ó. O primeiro é por cima. O segundo é por trás aqui. Desculpa, gente, pela frente. O segundo é por trás. O terceiro pela frente. O quarto aqui por trás. O quinto pela frente e o último aqui, o sexto por trás. Agora a gente vai começar a fazer pontinho alto em cima de cada ponto alto da carreira de baixo. Até aonde nós fizemos a nossa marcação. Vamos lá. Aqui eu não vou cortar nada do vídeo. Aqui é só pontinho alto em cima de pontinho alto. Serão no total, no meu aqui, 13. E lembrando, gente, que esse colete aqui, ele veste de M a G, tá? Eu digo de M a G porque ele estica, né? Então, aqui, ó, tô chegando na minha marcação. Aqui é meu último pontinho. Fiz os 13 pontos altos, ó. Subo três correntinhas aqui, viro meu trabalhinho, e volto trabalhando ponto alto em cima de ponto alto. As três correntinhas aqui já equivalem ao meu primeiro ponto alto, vou no segundo, ponto alto em cima de ponto alto. Até chegar lá nos pontinhos em relevo e a gente vai fazer igual. Gente, isso aqui, para esse friozinho que tá fazendo, esquenta bastante, viu? Essa lã, ela é muito gostosa de trabalhar, ela não desfia. Só que eu achei ela assim um pouquinho seca, ela não dá aquele molejo, aquele trabalho fofinho. Ela fica meio sequinha. Mas era o que eu tinha aqui. Então, ó, aqui eu cheguei no ponto relevo, fiz o meu primeiro ponto relevo pela frente. O segundo por trás, o terceiro pela frente,
o quarto por trás, o quinto pela frente, o sexto por trás, e aqui eu termino com um ponto alto na correntinha que eu comecei o trabalhinho. Aqui eu já posso cortar a minha linha. Deixa eu procurar minha tesourinha aqui na minha baguncinha. Ó, eu deixo um pedacinho de linha para costurar. Venho aqui e arremato. Tá feito aqui, ó, uma parte do ombro da parte da frente. Agora a gente vai fazer a outra. Bom, gente, como eu tinha parado aqui, ó, comecei daqui para lá, então agora nós vamos começar a trabalhar daqui para lá, tá? Só para ficar os pontos no mesmo, o direito e o avesso iguais. Bom, gente, aqui, ó, eu vou introduzir minha agulha aqui. Vou puxar. Vou dar o meu nozinho. Vou virar o meu trabalhinho. Tá? Gente, perdoa algumas falhas aí, tá? Então, vamos continuar aqui, ó. Virei o trabalhinho, vou introduzir minha agulha, vou levantar três pontinhos altos, três correntinhas aqui, ó, que vai equivaler ao meu primeiro pontinho alto, um pontinho alto para cada pontinho alto da carreira de base. Esse lado de cá é igual ao de lá, nada muda. A gente vai fazer os 13 pontos altos. E vamos fazer os pontos relevo, tanto nessa carreira, quanto na que a gente vai voltar. Então, vamos lá, tô chegando aqui já, ó. Aqui, gente, ó, já tenho meu primeiro pontinho em relevo lá por trás. Dá uma laçadinha, vem aqui atrás, ó. Passo a agulha. Puxo, primeiro pontinho em relevo. O segundo é pela frente. O terceiro também por trás. O quarto. O quinto aqui por trás. O sexto aqui pela frente. E um pontinho alto em cima das minhas correntinhas. Tá? A terceira de baixo para cima. Ou a primeira de cima para baixo. Subo três correntinhas. Viro meu trabalhinho. E aqui, ó, é igualzinho. Meu primeiro pontinho em relevo aqui, ó, é o de trás. Eu vou lá atrás, puxo, faço um pontinho alto. Venho no da frente, faço um pontinho alto em relevo. O terceiro é lá no de trás. O quarto pego pela frente. O quinto pego lá por trás e o último aqui pela frente, que é o sexto. E agora eu vou seguir com um pontinho alto em cada ponto alto da carreira de base até chegar aonde eu comecei.
Gente, muito fácil, né? Eu vou fazer até o finalzinho, sem cortar o vídeo, né? E aqui o último pontinho nas correntinhas. Aqui eu posso cortar a minha lã e arrematar o meu trabalhinho. E olha como que ficou. Esse aqui, ó, que é a frente, ficou com um dentinho maior, tá vendo? Aqui eu fiz ele com duas carreirinhas. Essa é a parte da frente. A parte de trás eu fiz só com uma carreirinha, ó. Tá? Agora nós vamos unir essas duas partes aqui com a agulha de tapeceiro. Bom, gente, aqui como não tem direito nem avesso, porque a gente trabalha em carreirinhas de volta, eu escolhi o lado que eu sempre deixo um dos lados para fazer as emendas dos fios quando termina. Então, eu deixei pro lado de dentro. Aqui, ó, eu vou unir um ombro com o outro, ó. Vou pegar meu primeiro pontinho aqui, que são as correntinhas, com o de trás. Vou colocar um marcador. Vou vir aqui no meio. Vou colocar um marcador também. Isso, gente, pra hora que você for costurar, o ponto não correr. E aqui, ó, eu vou pegar uma agulha de tapeceiro. Vou tentar apagar um mico aqui e colocar a lã. Oba, deu certo. E aqui, gente, a gente vai costurar pontinho por pontinho, ó. Aqui, ó, é a minha correntinha. Eu tenho que pegar no primeiro pontinho aqui, ó, tá? Eu vou fazer isso daqui, já dando um nozinho. E agora eu vou pegar, ó, laçadinha daqui com a laçadinha de lá. E vou passar o fio. Vou pegar a laçadinha daqui, ó. E vou costurar. Laçadinha daqui com a laçadinha de lá, as duas de dentro, tá, gente? Ó, e vou costurando com a agulha de tapeceiro, indo e voltando, ó. Tá? Eu vou dando sempre uma puxadinha aqui para não ficar o pontinho franzido, né, ó. E assim eu vou costurando, gente, ó. Agora eu volto na de cá. É só isso que a gente vai fazer aqui no ombro. Eu vou costurar os meus dois ombros. Esse eu já posso tirar. Agora eu venho na de cá, ó, bem facinho mesmo. Vai pegando aqui na argolinha, ó. Para mim às vezes fica meio difícil porque eu olho aqui na câmera, então. Mas é bem facinho, ó. Eu vou terminar esse daqui. E vou mostrar para vocês como que fica a costura. Vem aqui. Vem aqui, ó. E aqui eu já tô terminando. Seguro pro ponto não sair do lugar. Vem aqui, ó, bem no último pontinho com as correntinhas. Um passo. Agora aqui eu volto de novo, ó.
E aqui eu vou pegar os dois fiozinhos de um lado e de outro e vou terminar com um nozinho, ó. Tá? Se você quiser voltar com a costura, pode voltar. Por dentro fica assim, ó. E por fora nem aparece que foi feito a costura, ó. Parece que foi a união dos pontos mesmo, tá vendo? Agora eu vou fazer o meu outro ombro. Aí depois eu volto com vocês, tá bom? Gente, do mesmo modo que nós unimos os ombros, nós vamos unir as laterais também, ó. Eu vou marcar os meus pontinhos aqui com os marcadores para que não ande. Aqui, olha, gente, embaixo do braço, ó, que aqui tá o ombro, tá? Que já posso tirar esse aqui que eu já costurei. Eu vou deixar um espaço bem grandinho para o braço, porque eu acho que fica bonito nesse tipo de pullover, tá vendo? Eu vou costurar da metade aqui, ó, para baixo, só. Então, essa parte toda aqui, ó, vai ficar aberto para colocar o braço, porque eu acho que a proposta desse pullover é isso, tá? Então, aqui, ó, a gente vai pegar nas correntinhas para marcar, ó. Lembra das três correntinhas que a gente fazia para subir? Então, é aqui que nós vamos colocar os marcadores, ó. E nós vamos costurar, tá? Ela fica meio enroladinha aqui, ó. Mas é na correntinha que a gente vai costurar, tá bom? Aqui, deixa eu me certificar que foi isso, foi tudo na correntinha. E aí, olha, eu deixei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 fileiras, tá? Para começar a fazer. Então, lá também eu vou do outro lado, na 14ª carreira, vou colocar aqui também um marcadorzinho, tá bom? E aí, a gente costura igualzinho, ó, as duas partes, tá bom? Então, vamos lá. Eu peguei um bom pedaço de linha. Vou pôr aqui aonde eu marquei, pegando sempre nas correntinhas, ó, dos dois lados. Vou, opa, puxei demais. Aqui, gente, eu vou dar o meu nozinho, ó, bem firme para não escapar. E aqui, do mesmo jeito que eu fui costurando o ombro, eu vou fazer aqui, ó. Eu vou pegando assim, que eu acho que é mais fácil, tá vendo? Aí eu vou, ó. Introduzo a agulha de um lado, vou. Venho do outro. Igualzinho, gente. Eu vou fazendo assim, que eu acho mais fácil para não pegar no ponto, ó. Eu vou segurando. Aí eu venho pro lado de cá, ó. Sempre pegando os dois lados. Venho aqui, ó. Tá? Então, eu vou costurar os meus dois lados aqui. As duas laterais. Aí depois eu volto com vocês. Que eu vou mostrar que eu vou colocar uns botões dos lados aqui, que vai ficar muito bonito. E aí, eu volto com vocês pra gente começar a subir a gola, tá bom? Costura aqui é tudo normal. É a costurinha pra lá e pra cá. Eu vou puxando assim, ó, os meus pontinhos, minhas correntinhas. Para mim não pegar no ponto.
Aí depois eu volto com vocês com os dois lados costurados e volto para a gente começar a fazer a gola. Gente, olha, eu coloquei dois botões aqui do lado, não prendi as duas partes que eu vejo que bastante gente prende as duas partes. Eu prendi só na parte da frente, tá? E a outra aqui, ó, eu coloquei um botão aqui e agora eu vou medir mais ou menos aonde eu preguei o outro, mais ou menos nessa altura. Deixa eu ver. É mais ou menos aqui. Então, o que que eu fiz? Eu meço, coloco a agulha aqui no ponto relevo. Ponho meu botão, tá? Subo com a linha, volto aqui, viro o lado dos avessos e aqui eu dou um nozinho, gente. Nada mais do que isso que eu faço para colocar o botão, tá? Aperto bem. Dou uns dois, três nós. E aqui eu já posso cortar a minha linha. Deixa eu pegar essa daqui que eu não tô achando a pequenininha. E olha como fica bonito, dá outro charme no pullover, tá? Tem gente que coloca eles assim, ó, sabe? Pega as duas partes aqui juntas. Mas eu fiquei com medo de apertar. Então, eu só fiz um lado. Então, agora a gente vai começar a fazer a nossa gola alta. Eu venho aqui, ó. Posso começar em qualquer lugar que eu quiser, tá? Eu vou pegar aqui que já tem a emenda, aqui já vou esconder depois esses fiozinhos, né? Vou colocar a agulha aqui bem na costura, vou puxar minha linha e vou dar o meu nozinho inicial. Dou dois nozinhos, e aqui, ó, a gente já vai segurando as linhas para ir arrematando. Introduzo minha agulha, puxo. Vou subir três correntinhas. E agora aqui, gente, em cada ponto que tenha as correntinhas, ó, eu coloco dois pontinhos altos. Deixa eu ver onde eu tô aqui. Ó, vou no próximo, dois pontinhos altos. No próximo, dois pontinhos altos. E aqui eu vou circular a volta toda. Olha, gente, aqui eu já cheguei nos pontinhos altos mesmo. Então, aqui eu faço um. E aqui, ó, para cada pontinho alto, eu faço um pontinho alto. Ó. E quando os pontos altos estão do lado, a gente faz dois em cada um, tá? Eu vou fazer a minha volta toda aqui, ó, que não tem erro. Essa primeira volta vai ser assim. Pontinho alto em cima de pontinho alto.
E eu vou circular toda a volta aqui. Já tô chegando aqui no final. No final não, né? No... Ó, aqui é onde eu fiz lá também, eu faço um pontinho alto aqui. E agora aqui eu começo do lado, ó. Dois pontinhos altos para cada pontinho da carreira de base. E olha como que vai ficando. Tem uma abertura boa aqui para passar a cabeça. Então eu vou fazer. Eu vou fazer a minha aqui e a hora que eu estiver acabando eu volto com vocês. Eu estou terminando aqui, ó, a minha carreira de pontos altos. Dei a volta toda, venho aqui na primeira, segunda, na terceira correntinha. Introduzo a agulha, puxo e faço um baixíssimo. Aqui, gente, a gente vai fazer assim, ó. Eu vou dar a laçadinha na agulha, eu vou passar aqui, ó, embaixo, tá vendo? Por trás aqui das três correntinhas. E aqui, ó, já vou puxar o meu primeiro ponto alto em relevo. Laçadinha na agulha, venho no segundo, vou fazer um ponto em relevo pela frente e um ponto relevo por trás. Isso eu vou fazer por toda a volta, ó. Um ponto relevo pela frente e um passado aqui por trás, ó. Como eu fiz dos lados. Um pela frente. E um por trás, ó. Um pela frente. E um aqui por trás. Olha, gente, o pontinho tá aqui, ó. A gente introduz a agulha aqui, puxa e faz um ponto alto. Laçadinha na agulha, agora vem aqui, passo aqui. E assim eu vou fazer a volta toda. Um pontinho alto pego pela frente, um pontinho alto pego por trás. Nós vamos fazer a gola toda assim. Sempre com um pontinho pego pela frente, um por trás. Aqui eu vou fazer um número de carreiras que ainda não sei quantas vão dar, tá? Eu vou fazer o meu aqui, eu vou terminar essa carreira, eu volto com vocês para mostrar, para começar a próxima. E aí a gente vai fazer um número de carreiras que dê para dobrar ela, tá? Que essa gola alta eu vou querer ela dobrada. Então, ó, eu vou fazer aqui. A hora que eu tiver acabando a minha carreira, eu volto aqui com vocês para começar a próxima. E depois vai ser tudo uma repetição. Mas aí eu volto com vocês, a hora que eu estiver finalizando, para falar quantas carreiras eu fiz, tá? Eu vou dar uma paradinha aqui, eu volto a hora que eu estiver acabando, para não ficar muito extenso o vídeo. Tá bom? Ó, um pela frente, um pego aqui por trás. Um pela frente, um por trás. Olha, voltando aqui, tô acabando a minha carreirinha aqui, a primeira da gola alta. E esse pego por trás. Eu venho aqui, ó. Na correntinha aqui de cima, introduzo minha agulha, puxo e fecho com baixíssimo. Ó. Laçadinha na agulha, vem de novo aqui, ó, o que eu peguei pela frente, eu vou continuar pegando pela frente, ó. Introduzo a agulha aqui, puxo, faço um ponto alto, ó. Agora aqui, ó, peguei por trás. A gente vai pegar lá atrás ele, ó.
pela frente, por trás, pela frente, e a gola, gente, vai ser toda assim. Eu vou ver uma altura que eu acho que fica legal no pescoço, aí depois dessa altura eu vou fazer a outra parte para poder dobrar e ficar bem legal. Eu vou fazer as minhas carreiras aqui. Aí depois eu volto para falar para vocês quantas eu fiz. Olha, vai ficar toda assim. Todos os pontinhos, depois a gente dobra aqui, ó. Fica igual, tá bom? Aí depois eu volto com vocês. Olha, eu voltei aqui só para mostrar para vocês, ó. Quem não quiser que a gola dobre aqui, olha que bonitinho que fica só assim também. Aqui tem três carreiras, contando com a primeira aqui de ponto alto, ó. Uma, duas, três. Também fica muito bonito, ó. Dá para você usar com uma golinha de uma camisa para fora ou fazer duas também, né? Não precisa necessariamente fazer três. Essa aqui atrás eu já tô na quarta, ó. Mas eu acho que fica também bem bonitinho. A minha eu quero fazer gola para dobrar mesmo. Então eu vou seguir aqui fazendo 10, 12 carreiras, não sei ainda quantas eu vou fazer. Mas eu dei uma paradinha só para vocês verem. Deixa eu ver se eu coloco um papelzinho branco aqui embaixo. Para vocês verem melhor, ó. Olha que bonitinha também que fica assim, tá? Eu acho que com o papel ficou melhor para ver, né? Bacana também, né, gente? Eu achei que ficou muito bonitinho assim também, tá? Mas a minha eu acho que eu vou fazer gola alta mesmo. Eu vou continuar fazendo, aí depois eu vejo. Se eu não gostar, eu desmancho. Pessoal, aqui está o pullover, o colete pronto. Essa é uma proposta de colete feminino. Ficou muito bonito no corpo, ele fica muito bonito. Na gola, eu fiz 16 carreiras. Se vocês quiserem fazer mais, pode fazer, tá bom? Então, fica aí a proposta dessa videoaula desta semana, com esse colete que ficou muito bonito. Só peço a vocês aí que quem não ainda não é inscrito, que se inscreva no meu canal, me ajude aí, pessoal. Dá uma força aí para mim. Ativem o sininho para o YouTube avisar vocês das próximas publicações e deixe um like aí para mim se gostou, tá bom? Ah, e não esquece, compartilha nas suas redes sociais, com seus amigos, tá bom? Então, até a nossa próxima videoaula, fiquem com Deus e que Deus abençoe cada um e cada lar, tá bom? Até a próxima, pessoal!